Eu acabei de ver um TikTok, velho, que na qual, na verdade, vi um TikTok repostado no YouTube do Haluca, Yane e o GL, mano. Eu falei, caraca. Palhaçada é essa que eu tô vendo? Não tô acreditando que eu tô vendo isso, velho. É, basicamente, eles estão levando isso tudo como se fosse um circo, tá ligado? Como se os três fossem três palhaços, e são o que eles são. São três palhaços achando graça da situação toda, ó. A gente acusou eles de ser, ele de sei lá o quê, viramos amiguinhos. Ultimamente eles viraram best friends aí, os três, né? Agora se perdoaram, não sei que caralho que aconteceu, conversaram aí, né? Mas, ou seja, fizeram todos nós de trouxa. Eu estou me sentindo um trouxa. Trouxa. E você também tá assistindo um trouxa? Se você tá assistindo um trouxa, se inscreve nesse canal aí. E vamos ver aí. Essa desgraça aí de TikTok aí, né? Vamos ver. Vamos dar reagida aí. Vamos debater alguma possível coisa aqui, não é mesmo? Vamos aí, essa desgraça. Aqui, eu tô até soluçando. De tanta desgraça que é que tá acontecendo nos últimos tempos no YouTube. Então vamos fazer uma análise dessa desgraça aí que a gente acabou de ver. Pô, o Haluca tá ali com o microfone, né? Ali. O Deus. E rindo, tá ligado? O tempo todo. Deus. Digo. A Haluca tá achando graça, tá? Tão tratando aquele como se fosse a coisa mais engraçada do mundo. Carinha dela, ou dele, não sei o que se considera. De sorrisinho Colgate. Caraca, o Haluca consegue manipular até o sorriso, filho. Caralho. Caralho, que sorriso que parece verdadeiro, mas não é verdadeiro. Sendo que ninguém. Aí o Yane, né, com a sua atuação ali, né? Atuação maravilhosa, assim como o Haluca. Tá ali com a cara de que não tivesse gostando muito, né? Meu Deus do céu, olha essa encenação. Vê se não é um ator que merecia um Oscar, pelo amor de Deus. Alguém dá um Oscar pra esse homem, cara? Alguém dá um Oscar? Melhor que muito ator por aí, parceiro, na moral. Aí o Jean, que não é retardado. Parece assim, ó, sorrindo. Ah, os três estão que nem em posições de palhaço. Eles estão achando que isso tem graça. Eles estão achando que esse circo todo que os três maquinaram é a coisa mais engraçada do mundo. Só que, velho, ninguém tá achando graça. Tô todo mundo na força do ódio com eles. Inclusive eu. Entendeu? Eu tô gravando esse vídeo aqui com uma vontade imensa de que quando eu boto esse TikTok assim, os três lá que não os palhaços. Eu não tenho que pegar um martelo e tacar no meu telefone e quebrar. Essa que é a vontade que dá de fazer. E os caras ali achando graça. Entendeu? Os caras tá achando como se, sei lá, velho, é um verdadeiro circo. É, são três palhaços. Três palhaços, tá ligado? E, mano, tô ali debochando. Eu quero sair também como um deboche também. Entendeu? Cara, tá debochando de todo mundo. Tipo aí, ó, seus trouxas, nós estamos aqui, ó, ganhando dinheiro e vocês aí, seus trouxas. Acreditaram na gente, que sei lá o quê. Cara, assim, eu acho que não passa tudo de uma manipulação. A maioria das coisas são tudo manipulado, entendeu? Estão fazendo, querendo hypar da treta, né? Pra crescer e tirar umas graninhas também, né? E aconteceu aí também do Haluca postar um vídeo aí ontem com o GL, tá aparecendo na tela aí agora, né? Os dois pediram desculpas um pro outro. Ó, que lindinho. Afinal de tudo, eles pediram desculpa. Na última hora, tinha tantas oportunidade de pedir desculpa só agora. Nossa, que incrível, né? Mas enfim, o amor venceu. Assim é com o Haluca. Faz o L que o amor vence, tá, gente? O amor venceu. Eu vou comentar sobre esse vídeo aí do Haluca ainda com o GL, né? Vou reagir aqui com vocês a essa maravilha. Maravilha, o caralho, é uma desgraça. Mas enfim, mano, tô indignado ao ver um TikTok desse aí, né? Os caras brincando como se, mano. Os caras, velho, os caras brincaram com muita coisa séria, velho. Os caras botaram assédio no meio. Botaram a saúde dos pais de um do outro, tá ligado? Botaram tudo, doença no meio, botaram tudo. Mas no final tá no TikTok. O Deus, Diego. Aí veio o bobão. Porra, vai tomar no cu os três. Entra um no cu do outro. Entra um no cu do outro e vai pra puta que pariu. Que puta aqui no final, vai se fu... Ah! Que ódio, mano. Mano, fizeram todo mundo de trouxa, velho. Caralho, velho. Puta que pariu. Mano, ninguém nunca mais vai acreditar nesses três.
E eu ainda vejo gente, cara, eu fico puto, eu ainda vejo gente babando o ovo do Haluka depois disso tudo. Depois de brincar, cara, não interessa se foi tudo manipulação, se foi brincadeira, não interessa. Brincaram, zombaram de coisas sérias, cara. De coisas sérias que acontecem no dia a dia, no mundo, no Brasil. E esses palhaços tá ali, ó, fazendo TikTok. Aí, aqui, ó, sou o centro das atenções aqui, ó, pessoal. Aqui, eu sou palhaço, ó. O palhaço quer chamar atenção. O palhaço fica todo vestido de várias cores pra chamar atenção. E é isso que eles querem ali no TikTok. Tô ali que nem três palhaços, querendo chamar a atenção de todo mundo. Querendo hype, todo voltado pra eles, entendeu? Os que eles não param de fazer uma série de vídeos de várias coisas, série de coisas pra ficar chamando a atenção. É isso que eles querem. Quanto a galera ficar dando hype pra isso, quanto a galera ficar lá vendo as coisas deles, eles veem que tá dando visualização, eles vão continuar. Vão continuar. Estão dizendo que é o fim dessa treta. Mas eu não sei. Pode aparecer alguma coisa do nada. Eu não espero mais nada da internet, depois dessa avalanche de merda, de bosta que aconteceu. Eu não duvido mais nada, entendeu? Então é isso, gente. Já fiquei indignado aqui no final desse vídeo. Tô deixando essa desgraça por aqui, né? Nesse circo aí dos horrores. Eu acho que vai ser o título desse vídeo, o circo dos horrores, desses três palhaços aí. E é isso, vou deixando por aqui. Vamos ver as próximas merdas aí que eu vou ter que trazer pra essa porra desse canal. Até o próximo vídeo, tchau. Porra.